Ah, não. Quê? Ah, cara, o maluco conseguiu tomar um ankle breaker de um pivô, cara. Aí, ó. Cara, olha esse time do Celtics que está em quadra, cara. Marcus Smart, Terry Rozier, Avery Bradley, Kelly Olynyk e Jonas Jerebko, velho. A esquadra do Jardim. Vamos lá, então. 8 minutos de tornozelos quebrados na NBA. Vamos ver. Ai, que saudade da NBA. Estamos no mês da NBA, né? Estamos no mês da NBA, né? Oficialmente. Toma. Ó o Carmelinho. Carmelo Anthony. Oh, oh. Ah, pra que fazer isso com o Dirk, mano? Novitsky que tá com a gente aí há maior tempão. Ah, não, é, peraí, ah, que isso, cara? É o Mix contra o Novitsky, mano? Não, aí não pode. Não, aí não pode. Esse é foda. Foi falta, será? E aí? E esse bracinho? Se o Jordan pode, né? Outros também podem. Nada a marcar. Segue o jogo. Clean, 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 clean. Oh. Jamal Crawford. Esse aí é o Clipper Lob City, né? Quer dizer, eu não sei se esse é o Lob City. Acho que era a sombra do Lob City, né? O Shrivens ali já era um pouquinho mais pra frente. Mario Chalmers, mané. E de novo contra o Novitsky, cara. Que porra é essa? Chris Paul cozinhando em Jokic. Ah, não. Quê? Ah, cara, o maluco conseguiu tomar um ankle breaker de um pivô, cara. Vai tomar no cu, Jared. Aí, ó. Cara, olha esse time do Celtics que está em quadra, cara. Sério mesmo, deixa eu voltar aqui, cara. Olha isso aqui, cara. Marcus Smart, Terry Rozier, Avery Bradley, Kelly Olynyk e Jonas Jerebko, velho. A esquadra do Jardim. O Olynyk joga basquete, tá? O Olynyk... É que eu já falei isso aqui várias vezes. Infelizmente, o Kelly Olynyk nasceu no corpo errado. Vocês já sabem disso. Se ele fosse mais baixo, ele ia ser um jogadoraço. Olha o Jalen Brown. Baby Jalen Brown, hein? De novo no Novitsky. Que é isso, gente? Baby Jalen Brown. Oh! Man down! E dá zoa, e brinca. Esse aí não chegou a ser um ankle breaker, né? Sei, foi um bom crossover, mas não... Olha o Kembinha. Pô, a marcação foi boa, pô. Ah, não. Que isso, cara? Não, não. Tem parada errada aí. Que isso, cara? Pô, que isso, cara? Nossa! Meu Deus. Esse vídeo tá enviesado, pô. Olha o Chris Paul. Pô, o crossover do Chris Paul no 2K é muito bom, tá? É o que eu uso, inclusive. Esse kit do Houston é uns caralho de asa. Olha o meu MVP. Toma. Mendel! Isso aí é falta, né? Não? Esse Lakers é o Lakers que a gente respeitava, né?
Nossa! Meu Deus! E o Drummond voltou, tá? O pivô macho. É, mas isso aí foi... Isso aí foi uma rasteira moral, não foi, não? Olha o... Oh! O ginásio do Miami Heat naquele pique, né? Brincadeira, galera. Opa, o Lamelo no chão. Nossa. Meu. Caralho, esse aqui, pô, vou até voltar essa. Esse aqui foi foda. Nossa. Cara, será que sou só eu que tenho a curiosidade de saber ou de ver um vídeo de jogadas maravilhosas da NBA que não se concluíram? Tipo assim, crossover, dunks erradas, crossover que os caras derrubaram o outro, mas errou a cesta. Será que eu sou o único que pensa nessas paradas? Deve ser, né? Eu sou meio dodói da cabeça. Mas não é possível que eu sou o único. Tu nunca parou pra pensar nisso? Kemba Walker, o aposentado Kemba Walker. Olha o crossover do Chris Paul, muito bom o crossover. Oh! O crossover do Chris Paul é absurdo, pô. Eu uso, inclusive, no 2K, é muito bom a animação dele. Coisa linda. Olha o Porzingis. Que responsabilidade, né, que o Harden jogou na mão do Ariza. Se errar, invalida tudo. Caralho. Cara, falando em Randle, deixa eu dar o meu pitaco rapidinho sobre essa troca do Randle. Cara, eu vou falar pra vocês. Não sei se eu achei ruim, não. É claro, né? Tudo num mundo em que ele tá saudável, né? Que é uma coisa difícil de se contar. Mas eu não achei ruim, não. Até porque quem me acompanha minha live sabe que eu venho falando que o Towns tá pra sair tem muito tempo. Já tem um tempo legal, tá? Não é de ontem, não é da semana passada. Já tem um tempo legal que eu falo que o Towns ia sair. E assim, eu acho que o maior problema do time do Minnesota é o Gobert. Eu ainda acho que o Towns era, entre grandes aspas, mal utilizado por causa do Gobert, mas também por causa do estilo de jogo no geral do Minnesota, porque o Gobert, ele acha que ele é um shooting guard, né? O Gobert, ele acha que ele é o Klay Thompson, né? Então, assim, ele é um jogador que eu adoro, gosto muito do Gobert, Eu falei Gobert, que acho que é o shooting guard? O Towns, né? O Towns, acho que é o Klay Thompson. Então, assim, eu gosto muito do Towns. Só que ele é um jogador que ele joga pouco dentro do garrafão. Apesar dele ter esse jogo dentro do garrafão, ele prefere jogar espaçado. Então isso era um problema pra esse time do Minnesota. Ainda mais com o Gobert lá. Eu acho que o Minnesota tem que trocar o Gobert, né? Ele mesmo. Porque assim, o Gobert é bom? O temporada regular? É bom. O Gobert é um excelente defensor? É um excelente defensor. Só que nos playoffs, cara, que eu já falei isso mil vezes. Nos playoffs, quando a coisa encurta, né? Porque nos playoffs você usa 7 jogadores, os times conseguem tirar vantagem do Gobert, pô. O Gobert, ele só vai se sair bem nos playoffs se ele pegar um Robert Williams do outro lado, tá ligado? Se ele pegar o próprio pivô do Knicks, que eu esqueci o nome, que tava machucado também, do outro lado, tá ligado? Assim, só se pegar um cara pivôzão grande também, que espaça pouco. Porque se pegar um time rápido, se o Minnesota pegar um time rápido com o Gobert, tipo um time que troca rápido assim, faz a screen rápido pra botar ele no mismatch marcando o PG, fodeu. Tá ligado? O Jazz já sabe disso. Então, assim, se conseguir trocar o Gobert, quem é que vai pegar essa bucha? Não sabemos. Mas se conseguir trocar o Gobert por um ala, ou por alguém pro banco, ou sei lá, pelo quê, eu gosto da dupla Randle e Najhid, velho. O meu comentário, ele se baseia num mundo em que todos estão saudáveis. Eu não posso, né, contar com a lesão. Ah, mas não vai jogar. Aí é foda. Aí fodeu, né? Mas eu tô fazendo um comentário baseado em todos saudáveis, né?
Pô, o Naj Reid com o Julius Randle é uma boa dupla, tá ligado? O Julius Randle, ele não é um excelente defensor, a gente sabe. Mas ele é bom no ataque, pô. O meu mano Taus também tem os seus problemas, né? De maciez, a gente sabe. Mas, porra, eu gosto da dupla Julius Randle e Naj Reid. Mas pra isso funcionar, obviamente, tem que trocar o Gobert. Tem que trocar o Gobert. Agora, pro lado do Knicks, assim, por isso que eu gostei da troca do Minnesota. Porque provavelmente o Taus queria sair já tem um tempo, não sei, né? Mano, e eu juro por Deus, velho, quem me acompanha sabe. Eu acho que já tinha dado pro Taus no Minnesota há muito tempo. O quê? Tipo assim, eu falava isso aqui, mano, já deu Taus no Minnesota, tá ligado? Tipo assim, vai trocar, velho. Mais cedo ou mais tarde. Eu falava isso aqui. Não era uma parada que eu queria. Talvez nem o Taus queria sair também. A impressão que dava é que já não tava dando match há muito tempo. Então, sei lá, né? Se tivesse trocado o Gobert, poderia dar certo? Poderia. Óbvio, né? Manter o Taus. Mas é que eu já falei. O Taus, ele não quer jogar de pivô, né? O Taus é tipo o Anthony Davis, né? Anthony Davis teve essa fase, né? Ah, eu quero jogar espaço. Eu quero jogar no mid. Bolha pra cá, né? O torcedor do Leg sabe. Ah, não vou jogar de pivô. Bota o Magui, bota alguém lá. Não quero. O Taus é isso, né? O Taus, ele quer CPF. Então, pô, e o Naj Reid... Mano, e o Naj Reid tá pedindo passagem, gente. O pivô macho, Naj Reid, tá pedindo passagem. Tá ligado? Então, assim, eu não sei como é que é a escolha do draft, que é do Detroit, que foi nessa troca. Pô, o Donte DiVincenzo é um bom jogador roleplayer pra esse time, que já tinha a melhor defesa da temporada. Vai adicionar um cara que é muito bom roleplayer, vocês tiram a importância de um bom roleplayer, né? Então, ele é um excelente roleplayer aí pra jogar bem na rotação desse Minnesota. Então, assim, eu gosto. Já falei. No mundo em que o Julius Randle está saudável, eu gosto da dupla Julius Randle e Naj Reid, pensando na troca do Gobert. Como eu acho que é difícil, né, o Gobert sair, porque quem é que vai pegar, né? Mas é isso, né? Era meu pitaco aí. Tem muita gente que, assaltou. Eu não acho que assaltou, não. Eu não acho que assaltou o Minnesota, não. Assim, foi a melhor troca do mundo? Talvez pudesse até ser uma troca melhor. Mas pegou um jogador que foi All-Star ontem, recente, né, que é o Julius Randle, e pegou um excelente roleplayer. E uma pick do draft pode ser boa no Detroit. Legal. Vamos lá, continuar o vídeo aqui. Olha o Kevin Durant. Cara, olha o Kevin Durant se movendo, cara. Inclusive, eu separei um vídeo de 30 minutos de Kevin Durant pra gente ver. Talvez não seja hoje. Olha o Steph. Não vai ser hoje que a gente vai ver, mas a gente vai ver. Olha o Rosier. Volta pra casa, Rosier. Ai, coming home. Olha o Semi Ogeleia ali. Oh! LaMarcus Aldridge, mano. Caralho, o LaMarcus Aldridge jogou no Brooklyn, mano. Moleque, eu não lembrava disso. Olha o Kyrie. Cara, eu não lembrava disso, Renan. Esse moleque é bom, hein? Esse moleque é bom. Eu sinto que o Chicago Bulls não tá sabendo. Tá ligado? Evoluir esse moleque. Ele e o Kobe White. Por motivos óbvios, né? O seu Chicago Bulls. Boa. Ué, não andou não? Não andou não, gente? Ah, não. Olha o DeRozan aí, ó. O aposentado DeRozan. É, o Dosumu e o Kobe White, mano. Eu sinto que o Chicago não tá conseguindo fazer eles darem o próximo passo, tá ligado? São dois moleques bons de bola, mano. O Kobe White, então... Loucura o Kobe White, cara. Do nada aprendeu a jogar futebol. Nossa, pra que fazer isso com o Derrick White? Bom vídeo.